Agora, ao vivo a Brasília, porque Rodrigo Pacheco, presidente do Senado, fala neste momento sobre o arcabouço fiscal. Para o Senado Federal, é algo, inclusive, há muito tempo reivindicado pelo Senado. Há uma proposta de emenda à Constituição de autoria do ex-presidente José Sarney, inclusive, já votada nas duas casas. Então, essa definição de prazo, que também é uma percepção e um pensamento da Câmara dos Deputados, o presidente Arthur Lira, é algo que nós podemos construir, porque é o nosso pensamento também, de ter uma definição, uma delimitação de prazo nessas instâncias de apreciação de medidas provisórias. Então, esse é um caminho que eu imagino que cumpre a Constituição, e é preciso cumprir a Constituição, e eu reconheço agora esse reconhecimento da Câmara de que precisa ter as comissões mistas, é algo que eu cumprimento e enalteço. Então, feitas as comissões mistas, e definir esses prazos de tramitação é uma construção que nós vamos fazer e que eu considero que resolve esse impasse. E, eventualmente, o governo pode lançar a mão dos projetos de lei também, com urgências constitucionais, que é também da Constituição. Todo caminho que encontra amparo na Constituição, nós somos obrigados a aceitar. O que nós não podemos aceitar é qualquer caminho que fuja da Constituição Federal. Então, a medida provisória é constitucional, comissões mistas são constitucionais, o projeto de lei com urgência constitucional também é constitucional. Esses caminhos são absolutamente aceitos e devem ser praticados. Então, eu quero crer que nós temos um encaminhamento muito positivo, acho que toda a sociedade brasileira pode ter essa compreensão, que nós votaremos as medidas provisórias, que nós votaremos as matérias hoje em medidas provisórias, eventualmente até se forem transformadas em projeto de lei, nós teremos esse compromisso, porque, repito, esse é o caminho da Constituição e todos nós, não há exceção, somos escravos da Constituição Federal. Estamos ouvindo o Rodrigo Pacheco, presidente do Senado, ao vivo em Brasília. Cumprindo a Constituição Federal, isso já foi decidido. Nós determinamos a instalação das comissões mistas. Agora cabe aos líderes a indicação dos membros das comissões mistas. Não havendo indicação, serão autodesignados os líderes partidários. Faremos agora, no decorrer de abril, um esforço muito grande para o funcionamento dessas comissões mistas. Todos os senadores e deputados que delas fazem parte têm que ter o compromisso de fazer um trabalho bem feito, mas ligeiro, para apreciação da Câmara e do Senado. Então, eu acredito que esse andamento, essa solução, vão ser cumpridos dentro da Constituição. Presidente, a comissão está instalada na semana. Muito bem, encerrando agora, Rodrigo Pacheco deixa aquele púlpito que foi montado pela imprensa. Um dia importante, ele esteve reunido com o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, Diogo Schelp, o que parece, então, também, pelo menos nas palavras aí do Rodrigo Pacheco, aquela questão que envolvia as MPs, praticamente há um consenso agora, que poderá haver uma tramitação, então, com o recuo, né, da Câmara de Arthur Lira, como ele ressaltou. A questão é constitucional, Schelp. Pois é, né? Ainda bem. Espera-se que isso realmente seja concluído, seja solucionado, porque era um impasse, esse impasse do rito da aprovação das medidas provisórias, que só interessava a disputa de poder entre os presidentes das duas casas legislativas. A população brasileira interessa que o Congresso funcione rapidamente, funcione de acordo com o que determina a Constituição. Arthur Lira acabou tendo que ceder, de fato, né? Ele já vinha desde o início da semana sinalizando com algumas outras alternativas ali para ter uma saída honrosa para essa disputa, a qual ele havia fincado o pé. E a partir de agora, a gente espera realmente que a Câmara e o Senado se dediquem a analisar essa proposta do novo arcabouço fiscal e aprove o mais rápido possível, sem que questões que não sejam técnicas obscureçam o debate. E ele colocou o governo na história, né? O Arthur Lira, na semana passada, nós acompanhamos ao vivo aqui, né, Schelp? Ele disse que, olha, ele tinha o apoio do governo, como se fosse o governo estava chancelando aquilo que ele estava falando. Era quase uma espécie de chantagem, né? Porque como se a posição dele não fosse aceita, né? E as MPs ficariam paradas e, enfim, não andariam se não resolvesse o impasse, obviamente algo que não interessava ao governo. E isso acabou não resistindo, porque, de fato, se a questão fosse levada ao Supremo Tribunal Federal, dificilmente Arthur Lira ganharia, porque, de fato, a Constituição estabelece que as comissões sejam mistas, né? Senadores e deputados façam a discussão, inclusive, inicial das MPs para assim levar a sua aprovação ou não.